aproximadamente era 4h10 aproximadamente a hora do acidente. Dali eu não me recordo de mais nada. Só 12 dias depois, após o coma, nós ficamos. Você foi lá já? Já? É ali, ó. Um grave acidente automobilístico e por isso ficou cara a cara. Ai, meu Deus, eu fico falando. Entraram em contato com minha esposa foi pra lá, porque esse presidente estava desenganado, achou que não ia sair do coma. Que eu poderia estar até morrendo. Eu ia morrer, né? Que eu não ia sobreviver. De repente eu acordar assim, você vê meu chefe de um lado e minha esposa do outro. Todos dois chorando. Mas eu não tinha proporção da gravidade que tinha sido um acidente. Nessa batida, eu tombei um caminhão. Ele tinha 20 toneladas de grama. Eu tombei esse caminhão, eu rodei na pista, saí no lado, foi tudo. A frente, a cabine, o painel do carro,